Professor, o seu microfone está desligado. Desculpa, gente. Bem, pessoal, então, primeiramente, eu gostaria de saudar vocês e agradece o interesse de vocês por esse projeto. Então, a gente vai falar um pouquinho agora do projeto, vai explicar como é que ele funciona, quais são os objetivos. Então, basicamente é isso. A gente já tinha um projeto sobre justa transição, que por enquanto ele está suspenso, né? E esse projeto ele é um pouquinho mais amplo, porque uma das ideias desse projeto é que se possa aumentar a produção de artigos científicos no LAPRE, que é o Laboratório de Práticas e Relações Internacionais da ASES, né? Que é esse laboratório é ligado tanto ao curso de Relações Internacionais quanto ao curso de Ciência Política. Porém, é um projeto interdisciplinar, que é aberto para estudantes de vários cursos, né? Em geral, para os cursos de ciências humanas da nossa instituição. Bem, pessoal, o objetivo geral do nosso projeto é analisar, discutir e pesquisar os impactos do Sistema Internacional de Proteção aos Direitos Humanos no contexto, do Brasil e da América Latina. Então, para isso, a gente quer estudar os órgãos do Sistema Internacional de Proteção aos Direitos Humanos, quer seja das Nações Unidas, quer seja da OEA, analisar os principais tratados de proteção aos direitos humanos, né, como a Declaração Universal de Direitos Humanos, como o Pacto de São José da Costa Rica, e, principalmente, analisar decisões de órgãos da justiça internacional, como a Comissão e a Corte Interamericana de Direitos Humanos, o Conselho de Direitos Humanos da ONU, o Tribunal Penal Internacional, que tenham impacto no Brasil e na América Latina. O nosso projeto, ele trabalha as seguintes áreas temáticas: violência estatal, que é aquela violência praticada pelo Estado, como, por exemplo, execuções extrajudiciais, desaparecimento forçado de pessoas, tortura, etc. Os povos indígenas, políticas públicas, né, da definição de políticas públicas, que esses tribunais acabam tendo alguma repercussão também. Justiça de transição, inclusive a gente tem vários alunos aqui que participaram do nosso projeto de transição, e democracia. Então, basicamente, são essas as áreas que o nosso projeto ele quer estudar. E aí, gente, a gente incentiva a produção científica, né, participando de eventos locais, nacionais, internacionais, e também através da publicação de artigos e resumos em revistas científicas. Então, a ideia do projeto. Boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos e a todas que estão presentes conosco. O pessoal está colocando aqui no chat, né? Então, boa tarde para vocês. E, basicamente, essa é a ideia de nosso projeto. Não é um projeto focado na questão da extensão, mas na questão da pesquisa, tá? Porque o LAPRE tem projetos são focados em extensão. A gente, inclusive, tem vários de vocês já participam conosco do projeto SOI, que tem uma perspectiva de extensão, né? O projeto SOI, ele é ligado ao NEAC, né? Não é ligado ao LAPRE, ele é parceiro do LAPRE. Aliás, ele é anterior ao LAPRE, até. Mas esse projeto aqui tem esse foco mais de pesquisa, de trabalhar, de análise. Boa tarde a todos, a todas que estão conosco aqui. Pessoal, aí basicamente é o seguinte, a entrevista. Eu vou pedir que vocês preencham o formulário. Quem participou do SOI basicamente segue a mesma sistemática. E aí a gente vai ter um tempinho para tirar dúvidas das pessoas, né? Lembrando que peço que vocês preencham antes de meia-noite, porque amanhã eu já tenho que entregar a listagem com as pessoas que forem selecionadas. As perguntas são muito simples, inclusive eu vou dar uma repassada, apesar que alguns conhecem, são muito parecidas com as perguntas que a gente adota no projeto SOI. Deixa aqui eu copiar o link. Mas assim, eu vou dar uma repassadinha só para explicar. Vou colocar o link aqui no chat, vocês tentam acessar. E vocês têm que responder ainda hoje,
certo? Essa entrevista. Então, pessoal, deixa eu colocar aqui. Não, não era isso, não, que eu queria. Uma guia. Então, eu não vou fazer entrevista pessoal, né? Eu vou analisar as respostas que vocês colocarem. Isso. Então, deixa eu compartilhar aqui com vocês. Bom, o nome, isso aí é questão de dados, né? Vocês podem colocar o nome, período e curso. A primeira questão é, ingressou em algum projeto de pesquisa em extensão anteriormente? Especifique em caso positivo. Eu sei que a maioria aqui já participou, né? Tanto de pesquisa quanto de extensão. Então, vocês podem colocar, por exemplo, quem já participou do SOE, quem já participou do projeto de justa transição e outros, né? E outros do LAPRE também, né? Já que o LAPRE tem uma porção de projetos. Segundo, possui publicação de trabalho científico? Especifique em caso positivo. Se a pessoa já publicou um artigo, algum resumo, eu sei que alguns também já publicaram. Terceiro, participou de eventos científicos expondo pesquisas? Especifique em caso positivo. Aí você define quais foram os principais. Se não der para colocar tudo, não tem problema não. Se alguns de vocês que já participaram de vários, né? Coloquem os principais. Inclusive, pessoal, agora no mês de maio vai ser realizado um congresso do curso de Direito, que inclusive as pessoas de outros cursos como RI podem participar, e a gente vai ter um GT sobre direitos humanos, gênero e direito internacional. Então, as temáticas que a gente discute aqui cabem perfeitamente para esse congresso que vai ser realizado no mês de maio. Não sei se vocês já ouviram falar disso. Ah, pede solicitar. Tá ok, Marina, já sei. É porque eu coloquei o link errado. Mas eu vou colocar agora o correto, porque eu copiei aqui o link de editar. Espera ainda. Vou copiar aqui para um link que vocês não precisam copiar. Deixa eu ver aqui. Importar. Pronto. Copiar o link. Ou não, vou colocar o curto. Pronto, perfeito. Não, não tem problema não, Carlos. Também não estou dizendo necessariamente que a gente vai selecionar a pessoa só porque ela já tem a experiência. A experiência é importante. Porque também isso depende de outras questões, como eu vou falar aqui, que a gente leva em conta, né? Por exemplo, na quarta questão, a gente pede se já fez parte de algum grupo ou movimento social, especifica em caso positivo. Por exemplo, se a pessoa já participou de ONGs, já participou até de movimento da igreja, de grupo da igreja, a gente também considera esse aspecto. Porque se fosse assim, você só vai admitir gente experiente num projeto, os projetos se extinguiriam, sabia? Já pararam para pensar isso? Se você for, como é que você vai admitir? Não, depende de outras questões que a gente tem que analisar. Não, o ideal, na verdade, eu gosto até de mesclar um pouco. Eu gosto de colocar gente que tem experiência, gente que não tem experiência, dependendo da perspectiva que a pessoa tem, porque também tem uma questão. As outras questões, por exemplo, possui domínio de língua estrangeira e também por quais motivos se inscreveu nesse projeto, a motivação. Às vezes a motivação pode chamar a atenção da gente que está analisando, né, as respostas, porque a pessoa mostra que a pessoa, por exemplo, está iniciando, não tem experiência, mas gostaria por isso e por aquilo ali, faz uma coisa bem feita e já chama a atenção e diz, não, a gente vai dar oportunidade. Porque, como eu disse, se a gente só colocasse em projeto de pesquisa ou de extensão, aluno experiente, um dia se extinguir, porque os alunos acabam se formando. E como é que o aluno que está entrando vai adquirir experiência? Né? Então, tem outros aspectos que a gente leva em conta, como essa questão da motivação, o fato da pessoa já ter participado de grupos sociais fora da instituição, muita gente participa, seja de igreja, seja de ONG, seja de sindicato, seja
de qualquer coisa, entendeu? De associação, etc. Aqui na região, até que a associação não é tão. Na minha região, tem muitas, é impressionante. O pessoal gosta muito de participar de movimento. Aqui é menos, tem, mas é menos. Então, basicamente isso. Entendeu, Carlos? Então, pode preencher, não... vai avaliar, né? Com certeza. Deixa eu olhar mais o que é que a gente tem de perguntas. Vocês têm alguma pergunta? Entenderam, né? É um projeto focado na pesquisa, ligado à justiça internacional e direitos humanos. Porém, a gente tem seis áreas de atuação, né? Essas áreas de atuação seriam, ou seja, a gente só faz trabalhos nessa área: violência estatal, povos indígenas, políticas públicas, justiça de transição e democracia. São essas as nossas áreas de trabalho. Então, isso significa que a gente vai produzir, pesquisar dentro dessas áreas. A gente já vai começar com reuniões semana que vem, a gente vai fazer uma turma no Google Classroom para compartilhar material. Tá? Não vai ser no Moodle, não, vai ser no Google Classroom. Por enquanto, os encontros vão ser remotos, até porque o projeto tem muita gente. Serão 20, né? Acho que vai ser o maior projeto do LAPRE. Então, 20 alunos que a gente vai selecionar. E a gente vai fazer os encontros remotos e aquela coisa, a gente passa texto para vocês lerem. Vocês vão ler esses textos. Inicialmente, inclusive, se vocês quiserem, já dando uma olhada, tem um livro da professora Flávia Piovesan, que é Direitos Humanos e Justiça Internacional. Eu não sei se alguém de vocês conhece esse livro. Que esse vai ser, geralmente, pronto, quem fez parte do outro projeto, como o meu doutorado é em Justiça de Transição, eu começo discutindo, textos específicos sobre Justiça de Transição. Então, o primeiro livro que tem disponível, pronto, deixa eu pegar aqui. Inclusive, eu já posso até, acho que, colocar o link. E dar a referência completa para vocês, que é o livro Direitos Humanos e Justiça. Inclusive, eu acho que ele tem até uma cópia dele aqui. Mas essa minha edição é mais velha. Deixa eu pegar aqui. Pronto, é esse livro. Vai ser o primeiro que a gente vai discutir. Direitos Humanos e Justiça Internacional, da professora Flávia Piovesan. Esse livro tem, deixa eu só confirmar qual é. A edição que eu acredito que tenha na biblioteca digital é mais nova do que essa. Essa minha edição aqui, acho que é de 2015. 2015 o quê, rapaz? 13? Eu estou desatualizadinho, né? Em casa, mas a biblioteca digital, que, como vocês sabem, ela funciona como um streaming de livros, né? Eles colocam sempre a última edição, que é a vantagem dela. A desvantagem dela é que você só acessa pela internet. Direitos Humanos e Justiça Internacional. Deixa eu só abrir aqui para ver se tem mesmo, mas eu acredito que tenha. Acho que eu já vi aqui. Aí já recomenda para vocês. Pronto, tem, perfeito. É a nona edição. Deixa eu abrir o livro. Ah, e deixa eu compartilhar essa guia com vocês para vocês verem o livro, qual é. Pronto, o livro é esse, pessoal. Flávia Piovesan, Direitos Humanos e Justiça Internacional. Um estudo comparativo dos sistemas regionais europeu, interamericano e africano. Nona edição, revista e atualizada. A minha edição é a quarta ainda. Que esse livro ela dá a visão geral sobre a justiça internacional, né? E ela aborda os três sistemas: o europeu, o americano, o interamericano, melhor dizendo, é 19. É no 2019 essa edição dela.
e o africano. Ela faz, ela compara, tal. Então, fica numa perspectiva bem interessante. Claro, a gente não vai ler o livro todo, né? A gente vai ler alguns capítulos que são os mais interessantes para a gente. Deixa eu dar uma olhada aqui no sumário. Porque essa edição dela tá, essa edição nona, obviamente, está bem mais atualizada do que a minha, que é a quarta. Então, seria interessante ler aqui, começando a leitura do capítulo 2, que é, inclusive vocês já podem até antecipar, né? Internacionalização dos direitos humanos e humanização do direito internacional. Aí ela discute concepção contemporânea de direitos humanos, desafio dos direitos humanos na ordem internacional e contemporânea, universalismo versus relativismo cultural, laicidade estatal versus fundamentalismo religioso, direito ao desenvolvimento versus assimetrias globais, proteção aos direitos econômicos, sociais, culturais e ambientais versus dilema da globalização econômica, respeito à diversidade versus intolerância. Então, ela coloca muitos assuntos que são dicotômicos, né? Combate ao terrorismo versus preservação de liberdades e direitos e de liberdades públicas, perdão. E direito da força versus força do direito, desafios da justiça internacional. Então, a primeira discussão do grupo vai ser exatamente sobre esse capítulo, né? Deixa eu dar uma olhada aqui, pessoal. O horário vai ser, sim, Gisele, o horário. Peço licença aqui. Vai ser sexta-feira às 14 horas, tá? Ok, perfeito. Pessoal, eu peço desculpas, mas realmente era uma ligação muito importante, eu não gosto de atender, mas sim, as reuniões do projeto serão sextas-feiras, das 14 às 15 horas, tá? Inicialmente, como a gente falou, de forma remota, ou seja, de forma online, como acontece com os outros projetos, o importante, caso alguém perca, por exemplo, alguma discussão, a pessoa pode fazer a resenha, um resuminho simples daquele texto que foi marcado para ser discutido naquela data e encaminhar até o final do semestre. E aí, para receber as horas, todos vocês precisam delimitar uma pesquisa, que isso aí também é um aspecto bem importante que a gente tem que falar. Como assim delimitar uma pesquisa? Fazer, dentro desses temas que a gente está falando, fazer uma proposta de artigo com resumo, né? Uma proposta de artigo com resumo. Então, gente, seria justamente na ideia de que vocês, por exemplo, pode já começar a escrever o artigo, mas, por exemplo, até o final desse semestre vocês precisam fazer um resumo. A gente vai dar um modelo de resumo
já de artigo científico. E vocês, inclusive, podem usar esse resumo para apresentar em congresso, seja dos nossos aqui da instituição, ou seja, fora, em qualquer lugar, tá? Porque a gente tem esse costume, inclusive, vários alunos aqui já aprovaram para eventos de nível local, nacional e internacional, tá? Mas, assim, vocês só são obrigados a entregar esse resumo até o fim do semestre. Se quiser fazer antes, perfeito. O artigo científico, vocês podem fazer em outro semestre também, se for o caso, né? Pode fazer, por exemplo, no próximo semestre. Ou se já começou, por exemplo, que tem gente aqui que eu sei que já começou a fazer, pesquisar essas temáticas. Então, já pode desenvolver o artigo esse semestre. Esses artigos, eles podem ser individuais, duplas ou trios, mas não mais do que três pessoas. Por quê? Porque em área de ciências humanas, dificilmente você vai ter uma revista ou você vai ter um evento, um congresso, que publique trabalhos com mais de três pessoas. Trabalhos com mais de três pessoas geralmente são mais na área de saúde, viu, gente? Na área de humanas, eu tô para ver os que aceitam, são raríssimos os que aceitam trabalhos com mais de três pessoas. Mas, enfim, para receber a carga horária, vocês têm que fazer isso. Ler os textos, mas como eu disse, se não puder participar no dia da discussão do texto, tem problema não. Faz resumo, faz resenha da forma que quiser e depois encaminha para mim. E fazer a proposta do resumo até o final do semestre, tá? Só recebe a carga horária quem conseguir fazer essa proposta de resumo até o final do semestre, pelo menos. E quem, como eu disse, já tem o seu resumo aí, já quiser ir trabalhando o artigo científico, né? Perfeito. Já a gente já vai orientando o artigo científico. Mas os primeiros encontros, pessoal, vão ser para discussão teórica. E aí essa discussão teórica está justamente ligada à justiça internacional e aos direitos humanos, né? Como a gente disse, o primeiro texto que a gente vai analisar é desse livro da professora Flávia Vezan, que todos vocês têm acesso por serem alunos da SES. Inclusive, teve gente, para vocês terem ideia, esse projeto, teve gente, egressos que pediram para participar, né? Eles não podem participar formalmente, os egressos, só é aberto para os estudantes de graduação. Eles podem, no máximo, acompanhar, mas só na qualidade de ouvinte, mas sem receber certificado, que ainda a gente vai analisar, porque realmente teve um grande número de inscritos, né? No nosso projeto. Pronto, gente, mais alguma coisa? Todo mundo pegou o link. Aí eu vou ficar agora disponível para as perguntas de vocês. Se pode pegar o link, por favor, eu quero pedir que vocês usem, respondam aquele formulário, né, que a gente disponibilizou o link, se todo mundo pegou, se está tudo certinho. Façam ainda hoje, viu? Então, o horário de reunião. Pronto, estou lendo aqui o chat, por isso que eu estou um pouquinho atrapalhado. Se alguém tem mais alguma pergunta, posso, Pedro, posso reenviar agora. Tiago, né? Desculpa, Tiago. Tiago, tá aí, viu? Professor, Oi, pode falar. eu queria perguntar se a gente poderia delimitar o tema do resumo. Se poderia ser da mesma área, tipo do TCC, que já é a área que vai ser abordada no projeto, com o mesmo tema, ou pode ser a mesma área delimitando outro tema. As duas coisas, Pode ser as duas coisas. entendeu? Inclusive, TCC que vem de grupo de pesquisa, geralmente ele tem um desempenho melhor. Pronto, Às porque vezes quando até eu vi. desemboca no mestrado, viu? A gente tem casos de Pronto. alunos aqui que fazem isso. Começa lá no grupo de pesquisa, faz o TCC em cima do tema que pesquisou no grupo de pesquisa e depois ainda arrasta para o mestrado. Pronto, porque quando eu vi o projeto, além de me interessar, né, pelo tema, eu também me interessei pelos a questão do objetivo de pesquisa, que justamente é sobre a questão dos indígenas. Que a gente já tem delimitado o tema sobre isso. Aí eu pensei, seria muito bom, porque aí eu já estaria, tipo, estudando, farei resumos, tudo já delimitando o meu tema e só ia agregar no TCC, né? Porque daqui para eu apresentar o TCC, já estaria bem desenvolvida e com conhecimento vasto no assunto, né?
Sem dúvida, o desempenho, o nível é outro. Quem começa pesquisando, assim, já vem do grupo de pesquisa, Michele, para sair no TCC e sair no mestrado, já facilita 90% e já ajuda muito, né? Eu mesmo, eu fiz na época da graduação, foi mais ou menos assim, eu já fiz um tema, apesar que no mestrado eu acabei indo para outra área que não tinha nada a ver. Mas, assim, já me facilitou porque eu comecei, fiz o TCC em cima de um assunto que eu comecei no grupo de pesquisa. Então, quando eu fui fazer, eu defendi, inclusive, antecipado, né? Porque praticamente eu já estava pronto. E sim, outro detalhe que também já ocorreu várias vezes. O aluno, ele pode, por exemplo, e já ocorreu, o aluno publicar o TCC antes, Renata tem aceito. E publicar o TCC antes, entendeu? Da defesa. Ela tem aceito. Porque aí sabe, por exemplo, a pessoa participou de um congresso ou mandou para uma revista antes do dia da defesa formal. Apesar que agora não está tendo defesa, né? A gente está fazendo só avaliação por escrito. Mas ocorreu várias vezes, né? De alunos já terem publicado antes, em evento ou em revista, e depois levar para o coisa. Então pode ocorrer também. Pronto, professor. Aí no caso, se eu for, né, selecionada, aí no caso eu farei individual, né, já que tipo, meu trio, as outras duas pessoas não tiveram oportunidade de se inscrever porque trabalho, tem outras questões. Aí eu faria como forma de contribuição no TCC do trio, né? Isso. Pode, e inclusive você pode citar o seu trabalho individual. Que aí, por exemplo, como vai ser em trio, você pode modificar, colocar na mesma área, mas modificando um pouco. Aí você cita você mesmo. Tá certo, Entendeu? obrigada. Vocês citam você mesmo. Pode ocorrer também. Pronto, gente, mais alguma dúvida? Boa tarde, professor. Tudo Boa bom? tarde, Rickson. Dixon. Tudo bem? Me tira uma dúvida. Uma das áreas do grupo de pesquisa continua a justiça de transição. O senhor falou que vai ter esse tópico também. Sim, Aí me continua. pergunto, o material daquele grupo de pesquisa vai ser utilizado ele normalmente? Pode Não, ser não vou utilizado. utilizar, veja só, eu não vou utilizar todo. Provavelmente, como ele é só um dos temas, a gente provavelmente vai ver algum artigo daqueles de justiça da transição. Eu não sei ainda qual. Mas algum. Você pode utilizar, por exemplo, para fazer alguma pesquisa sua, entendeu? Mas assim, total não. Porque aí já é uma tua Certo. proposta, né? Até porque pode ser que aquele artigo não, aquele grupo seja reativado no próximo semestre. Porque também tem essa expectativa. Por exemplo, o edital do Inicia deve sair em maio, pelo que a professora estava me falando, né? E alguns grupos de pesquisa que estão suspensos, não foram extintos, né? Estão suspensos. Devem voltar no segundo semestre, no começo do ano que vem, não sei. Então, aqui já tem uma proposta mais ampla, né? Perceba que esse grupo aqui, ele é mais amplo, ele tem várias áreas de atuação e o foco é justamente a justiça internacional, né? Por exemplo, justiça de transição pode ir além da questão da justiça internacional, porque, claro, tem decisões de justiça de transição que envolvem justiça internacional, como, por exemplo, a questão da Guerrilha do Araguaia, a questão do caso Vladimir Herzog. Mas outras questões que a justiça transição aborda, como, por exemplo, a questão da violência policial, como resquício de políticas da ditadura, a questão, por exemplo, do poder executivo e aliás, dos resquícios que ainda se tem de autoritarismo dentro do Estado brasileiro, aí são questões que transcendem a esse grupo, porque o foco nosso aqui é a justiça internacional, né? Então, justiça internacional e justiça transição. Justiça internacional e direitos dos povos indígenas. Gênero, por exemplo, já não é uma questão que transcende aqui. Por que que já é uma questão que transcende aqui? Por quê? Porque, inclusive, a gente tem o NUGEM, né? Para abordar isso. Por isso que a gente não colocou gênero, né? Também na nossa área de delimitação. Porque gênero já tem o NUGEM, que já faz isso com muita competência, né? Inclusive, tá também com inscrições abertas, né? Mas já não é um assunto nosso. Violência estatal, justiça de transição, políticas Ok, professor. públicas, democracia, e aí vai. Entendeu, Rickson? Ok, entendido. É assim, eu tenho o propósito de fazer o mestrado na área de direitos humanos na Federal.
Legal. Inclusive, abrir inscrição agora para o pessoal que está terminando o curso, né? Antecipar um pouco Acho que essa é questão ouvinte, né? para É não bom deixar de sair. participar. Aí assim E eu vou assim, é um tentar conselho que eu lhe focar. dou, é se você Eu puder mesmo. ficar como ouvinte, vá, porque você vai lá, o pessoal vai lhe conhecer, você vai pegar os textos que eles trazem, né? Você vai ler os textos, então assim, já dá uma outra vida, entendeu? Se você puder ficar como ouvinte, que eu acho que inclusive foi a irmã de Perpétua, né, professora Ana Maria, ela inclusive, uma das professoras lá foi. Pronto, eu fui monitor de Ana Maria, que Ana Maria, não sei se vocês sabem, que é professora lá no curso de Direitos Humanos, no mestrado da UFPE. Isso. Ela é irmã de Perpétua, e ela já foi professora na SES muitos anos. Aí, inclusive, eu fui monitor dela, e ela, de vez em quando, abre ouvinte, para ser ouvinte na disciplina dela. E uma das melhores formas de você ingressar no mestrado, Rickson, é justamente você sendo aluno ouvinte de uma disciplina, porque você vai lá. Você conhece aqueles textos, você dá uma ajustada no projeto e isso já é meio caminho andado. Ok, professor. Obrigado, viu? Nada? Professor, Oi, Laura. cada só vai poder desenvolver um projeto ou pode desenvolver mais de um? Pode desenvolver mais de um? Tá bem, Tá? Um obrigada. projeto não, Assim, você está falando se você quer fazer projeto para inicia, né? Isso. Ou proposta de artigo e de resumo? Não, pode fazer quantos quiserem. Agora, proposta de iniciar, eu acho que só tem condições de fazer uma, porque você sabe que é bem complicadinho você fazer aquilo ali, não tem como a pessoa fazer vários, né? Mas, assim, temas de pesquisa, você pode fazer vários, e é muito comum, né? Entendi. Obrigada. Nada. O que mais, gente? Professor, só mais uma pergunta, por favor. Pois não. O senhor vê alguma conexão, alguma possibilidade de haver uma conexão? Porque eu participo também do programa Adoção Jurídica Cidadão Preso. Sim. O senhor vislumbra alguma conexão entre algum tema que envolva a adoção junto com a Justiça Internacional, com esse foco de pesquisa? Há essa Claro, possibilidade? claro que sim, vários. Por exemplo, uma questão que a adoção discute muito é a situação dos presos, que tem a situação de precariedade dos reeducandos, né? E não sei se você sabe, o Brasil já foi condenado várias vezes na Justiça Internacional pelas condições dos presídios. Aí qual é o assunto que entra aí? Violência estatal, né? Tá ok. Entendeu? Aí faz conexão com o assunto de violência estatal. Tem vários, inclusive eu lhe aconselho, entre no site da Corte Interamericana de Direitos Humanos e procure lá a jurisprudência contra o Brasil, para você ver. Tem uma porção de decisões e medidas em relação à questão dos presídios, que aí é que justamente seria essa fonte, né, que é na parte de violência estatal. Outro sentido de pronto, uma coisa que é típica da América Latina e que é um problema sério em justiça internacional, desaparecimento forçado de pessoas. E no caso do Brasil, quem começou com desaparecimento forçado foi o Estado na época da ditadura e depois se disseminou, né? Hoje em dia não é só pessoas assim, por exemplo, teve aquele caso Amarildo, né? Que também ocorreu, né, que sumiu e ninguém sabe para onde foi, então isso é desaparecimento forçado. Inclusive, a Corte Interamericana de Direitos Humanos, ela já recomendou que fosse criado o crime de desaparecimento forçado de pessoas, né, aqui pelo Estado brasileiro, entendeu? Que é um número de ocorrências é sério. E o caso do Amarildo é bem recente, né? Oi? O caso Exato, não é isso que eu do estou Amarildo é dizendo, muito né? recente. Não é isso que eu estou falando, que são práticas que vieram da ditadura, mas que continuam com o tempo, continuam presentes aqui no Brasil. Tá ok, então. Tá Obrigado, certo, então, Rickson? professor. Deixa eu olhar mais alguma coisa, gente. Todo mundo pegou o link do formulário. Por favor, respondam ainda hoje, né, que eu tenho que mandar até amanhã. Amanhã de manhã eu vou mandar para o LAPRE publicar a relação. E muito obrigado pela participação de vocês. Se alguém tiver mais alguma pergunta, a gente fica à disposição. Se não, acho que a gente já colocou os pontos principais do nosso grupo, né? Então, obrigado, gente. Agradeço Obrigada, professor. a cada um e a cada Tá uma bom. pelo interesse, né, nessa temática. Obrigado. Obrigada, professor. Obrigada, Tchau. professor. Tchau, tchau. Tchau.